Olá, coleguinha, tudo bem? Eu sou o professor Walter Coelho, aqui do canal Matemática Teca. Nesse vídeo temos aqui, ó, a seguinte divisão entre potências, certo? Temos 1024 elevado ao quadrado dividido por 64 elevado ao cubo. Beleza? Então vamos encontrar o valor dessa divisão. Beleza? Então, mas antes vou fazer um pedido especial para você. Bom, no começo do ano eu tracei um objetivo, né? Um objetivo para esse canal, né? Que até o final do ano 2018, eu conseguisse 20 mil inscritos. Isso mesmo, né? Estamos aqui em outubro, né? Na metade de outubro, e eu consegui chegar à marca de 16 mil inscritos essa semana, né? Falta aí um pouco mais de 2 meses para acabar o ano, né? Então tá meio difícil de eu chegar, né, a essa marca de 20 mil inscritos. Então, aí é o meu pedido, né? Eu peço o seguinte: se você, né, que tem aquele amigo que tem alguma dificuldade ou mesmo que goste de matemática, né, peço que você recomende esse canal, certo? Ou mesmo pegue esse vídeo ou outro vídeo que você se interessou, certo? Aqui do canal, e compartilhe nas suas redes sociais, que vai ajudar e muito a eu conseguir o meu objetivo de chegar, né, até o fim do ano com 20 mil inscritos neste canal. Certinho? Beleza. Agora, ó, vamos aqui à resolução. Vem comigo, olha só. Temos aqui, ó, 1024 elevado ao quadrado dividido por 64 elevado ao cubo. Certinho? Ora, coleguinha, quando temos uma potência onde a base, né, tem um valor muito elevado, nesse caso aqui, ó, 1024, né, temos que pegar esse valor e fatorá-lo. Isso mesmo. É o que vamos fazer aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó, 1024, vou fazer aqui no cantinho, ó. 1024 e vou fatorá-lo. 1024, como é um número par, né, é divisível por 2. Então, iniciar aqui, ó, 1024 por 2 dá igual a 512. Novamente, dá por 2, né? 512 por 2 dá igual a 256. 256 dá por 2, né? 256 por 2, 128. 128 dá por 2, que dá igual a 64. 64 por 2, 32. 32 dá por 2, que dá igual a 16. 16 dá por 2, que dá igual a 8. 8 dá por 2, que dá igual a 4. 4 dá por 2, que dá 2. E 2 dá por 2, que dá 1. Beleza? Então aqui fica, ó, esse 1024 vai ficar 2, né? Aqui só tem fator 2, né? Então vai ficar 2 elevado a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 elevado à décima potência. Beleza? Então, 1024 fatorado é 2 elevado à décima potência. Então, no lugar de 1024 aqui, eu vou colocar 2 elevado a 10. Então, aqui vai ficar, ó, 2 elevado a 10, que está elevado ao quadrado, sobre esse 64. Da mesma forma, vou fatorá-lo, certo? Eu posso fazer essa fatoração à parte, mas aqui eu vou utilizar nessa fatoração do 1024. Porque, ó, quando chega nessa partezinha aqui, ó, aqui dá 64. Então, ó, daqui para baixo é o mesmo que eu pegar e fatorar o 64, ó.
64 é. Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, 2 elevado à sexta potência. Compreendeu aí, ó? Novamente, eu posso fazer a fatoração do 64 à parte, mas aqui eu preferi já utilizar essa fatoração aqui, ó, do 1024. Beleza? Porque quando chega nessa parte aqui, ó, eu já tenho 64. Beleza? 64, ó, a partir daqui para baixo, eu pego, ó, e conto 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 fatores 2. Então fica 2 elevado à sexta potência. Beleza? No lugar do 64, eu vou colocar aqui, ó, 2 elevado à sexta potência, que está elevado ao cubo, né? Certinho? Beleza. Ora, coleguinha, aqui no numerador temos uma potência de uma potência. Quando temos uma potência de uma potência, repetimos a base e multiplicamos os expoentes. Vamos lá, ó. Vamos repetir aqui a base, que é 2, e vamos multiplicar os expoentes, ó. 10 vezes 2, 20. Então, coloca aqui, ó, 2 elevado a 20, dividido por. Aqui no denominador, novamente, temos uma potência de uma potência. Repetimos a base e multiplicamos os expoentes. Vamos repetir aqui, ó, 2 e multiplicar os expoentes, ó. 6 vezes 3, 18. Então, coloca aqui, ó, 2 elevado a 18. Então, aqui, ó, ficou uma divisão de potências com mesma base. Quando temos uma divisão de potências com mesma base, repetimos a base e subtraímos os expoentes. Isso mesmo. Vamos aqui, ó, repetir a base, que é 2. Beleza? E subtrair os expoentes, ó, ficando aqui 20 menos 18. Dessa forma, vai ficar, ó, 2 elevado a 20 menos 18, 2, né? 2 elevado ao quadrado. 2 elevado ao quadrado é igual a 4. Então, encontramos que o valor dessa expressão aqui em cima é igual, vou colocar aqui, ó, a 4. Beleza? Então, é isso aí, coleguinha. Espero que tenha compreendido. Deixe seu curtiu aí, inscreva-se no canal, valeu e até a próxima. Tchau, tchau!